E aí, galera do Facebook? Escute. Eu preciso molhar os pés para que o milagre aconteça, e tocar suas vestes para sentir o seu poder. É preciso erguer bem alto o machado para que o sacrifício apareça, e esperar por muitos anos até que a chuva desça para atravessar o mar. Coloque o pé na água para chegar ao outro lado. Você precisa acreditar. Deus quer abrir o mar pra você, mas antes você precisa crer. É preciso mergulhar a sétima vez e clamar mais alto que o mundo pra então voltar a ver. É preciso crer na cruz pra tornar-se um novo ser, e esperar só mais um pouco até ver Jesus descer para atravessar o mar. Coloque o pé na água pra chegar ao outro lado. Você precisa acreditar. Deus quer abrir o mar pra você, mas antes você precisa crer. Sem fé impossível é a chegar-se a Deus. Pela fé os meus pés irão tocar terra firme no meio do mar. Atravessar o mar. Coloque o pé na água pra chegar ao outro lado. Você precisa acreditar. Deus quer abrir o mar pra você, mas antes você precisa crer. Deus atravessar o mar para você hoje. Antes, você precisa crer, amém? Deus abençoe, em nome de Jesus. Amém. Louvado seja Deus.